Olá, o contraponto de hoje vai falar de cidadania. Se o voto é uma das principais ferramentas de participação política do cidadão, será que os jovens de 16 anos estão preparados para as escolhas importantes, como, por exemplo, o cargo de presidência de um país? Para debater sobre esse assunto estão conosco Carlos Alberto Maciel, representante do DCE da UFSM, e Maurício Pissin, representando a juventude do PT. Sejam bem-vindos ao programa. Então, para começar, eu queria perguntar para vocês qual a importância do voto de uma forma geral. Começando contigo, Maurício. Bom, boa noite aos telespectadores. Boa noite, Carolina. E boa noite, Carlos. Eu acredito que o voto ele é uma conquista do povo brasileiro, né? Nós tivemos aí na nossa história muitas lutas para que o povo pudesse participar, elegendo os seus representantes, votando, né, como uma das formas da cidadania, né, da participação na política. E, portanto, a importância dele principal, uma delas, que é necessário frisar, é que ele é uma conquista, né? E eu acho que o voto é uma das formas que nós temos de escolher aqueles que nos representam. Portanto, o seu exercício ele deve ser realizado com muita consciência, né, com muita segurança daquilo que é o fato de escolher uma pessoa que vai legislar, que vai tomar decisões que têm consequência na vida de milhões de pessoas, né? Portanto, acho que esse é um pouco o papel e a importância do voto. Para ti, Carlos. Boa noite a todos e a todas. Carolina, para nós, o debate, né, acerca da questão do voto, né, é algo de fundamental importância, né? Por quê? Porque o voto ele está numa esfera primeira, né, da participação política na sociedade, mas ao mesmo tempo não é menos importante, né, do que o conjunto das outras esferas, né? O voto ele é a consolidação, né, como o Maurício colocou, da democracia no nosso país. É bom lembrar que há pouco tempo existiu uma ditadura no nosso país, né, na qual o processo do voto, né, foi fragilizado. Então hoje, sendo que todo mundo tem acesso a votar, né, então é algo de fundamental importância. Muitas pessoas ficaram muito tempo na fila, né, agora até para mudar o seu local de votação e para estar indo votar aos 16, né, fazendo esse registro. Então o voto é fundamental, né, para se consolidar uma sociedade democrática. E dentro desse contexto, assim, vocês acham que o voto deve ser obrigatório ou não? Eu acredito que não, porque no momento em que o voto é uma conquista e é uma forma de participação das pessoas em definir os seus representantes, ele não deve ser obrigatório. Porque, inclusive, isso vai gerar uma pressão sobre os próprios representantes de ter uma relação com o povo que participa das eleições e de ter uma resposta também à sua gestão enquanto deputado, enquanto chefe do executivo, né, nas diversas esferas. E desta forma, a participação ela vai acontecer se as pessoas enxergam aquilo como importante para suas vidas, né? Irão votar se assim for. Caso contrário, vai haver uma abstenção grande, né? O que vai fazer com que os políticos, os representantes, tenham que mudar a sua forma de agir enquanto tal, para poder se legitimar desta forma e conquistar a confiança das pessoas. Incentivarem, né, elas a E desta a forma, votar. Incentivando elas a participar. Portanto, eu acho que uma forma, inclusive, hoje, de mudar a política brasileira é extinguindo a obrigatoriedade do voto. Porque isso vai fazer com que os políticos brasileiros tenham uma outra relação com os eleitores,
não uma relação do toma lá da cá, uhum. não uma relação utilitarista, mas uma relação política, né? Demonstrando confiança e demonstrando compromisso com as pautas, com as demandas, com as necessidades do povo e dessa forma conquistando, eu acho que a confiança para que o povo possa votar e participar desse processo e escolher melhor, né, os seus representantes. E praticando. Eu acho que o voto ele não deve ser obrigatório, né? A gente tem exemplo em vários países, né, de uma democracia consolidada, de um regime eleitoral também forte, né, e ético e menos corrupto, né, em situações onde a população ela não é obrigada a votar, né? Assim como a gente defende que o voto, que o jovem ele deve estar votando, né, aos 16 anos, isso fica livre, né? Isso deve ficar livre, né? Então acho que isso deve estender a toda o conjunto da população. Essa questão do voto, ele deve ser livre desde que as pessoas se sintam à vontade, uhum. né, de estar votando, de estar participando do processo. Acho que tudo que for obrigado, ele não é saudável. Sim, e daí desse contexto, assim, às vezes as pessoas vão assim, ah, eu vou votar só por votar, vou votar naquele porque vai ganhar. Tu acha que o brasileiro, ele sabe votar, ele vota conscientemente? Eu acho que essa é uma construção, né, que o Brasil vem fazendo e as pessoas vão aprendendo a participar e a votar e escolher cada vez melhor, eu acho, que os seus representantes. Porque na nossa história, o povo já foi muito enganado, né? E eu acho que exatamente isso. Se o voto não fosse obrigatório, as pessoas iam pensar duas vezes antes de fazer uma besteira, né? Uhum. Na representação política, vamos dizer assim. Porque, enfim, as pessoas simplesmente não iam votar mais. E a política podia mudar. Então, eu acho que as pessoas estão aprendendo a votar. E eu acho que a história do Brasil tem mostrado isso. Resultado disso, eu acho que aos últimos anos, o povo tem escolhido melhor os seus representantes, tem acompanhado mais, né, a trajetória política dos seus representantes. E eu acho que é por isso, inclusive, que o Brasil está mudando para melhor, né? Com mais políticas públicas voltadas à população pobre, conquistando um conjunto de direitos, por exemplo, a própria juventude, né? Conquistando mais vagas na universidade, conquistando cursos profissionalizantes para elevar o nível de escolaridade, conquistando um conjunto de questões que eu acho que demonstram que o povo está acertando no voto cada vez mais e isso deve aumentar com os anos. Eu acho que o Brasil, o regime eleitoral do Brasil, ele tem que visualizar cada vez mais experiências em outros países, né? Tá atento a experiências que são mais consolidadas, por exemplo, até o DCE da UFSM, que acompanhou recentemente as eleições no Uruguai, uhum. né, na qual elegeu o presidente Pepe Mujica, a gente acompanhou, né, esse processo eleitoral lá. E aí o que acontece, né? Lá, por exemplo, é permitido levar os eleitores para votarem. Aqui no Brasil não é permitido, né? Só que lá acontece. Exato, acontece. Então, isso é uma realidade, né? Por exemplo, eu acho que o Brasil deveria, né, entre outras coisas, evoluir nesse sentido, né? E aí o que acontece? Então, aqui é levado, mas não é permitido. Lá levam os eleitores para votar e é permitido, é uma forma aberta, né? Todos os partidos fazem isso, então não tem como comprar o voto dessa forma. Uhum. Aqui no Brasil tem como comprar o voto assim, por exemplo, né? Entre outras questões. Eu acho que o Brasil tem que estar atento a sistemas eleitorais de diversos países, né? Até na América Latina aqui tem sistemas bem avançados, a gente, eu acho que tem que visualizar principalmente isso para poder avançar cada vez mais. Eu acredito, inclusive, que é o seguinte, essa questão de se o brasileiro vota bem ou não, eu acho que está muito ligado ao nosso sistema eleitoral, né? O nosso sistema eleitoral é um sistema que ele prioriza e reforça e pessoaliza a eleição, né? Individualiza no candidato, na pessoa. E nós precisamos construir um sistema eleitoral que fortaleça as diferenças de projetos, né? E eu acho que é urgente na sociedade brasileira uma reforma política, né, que garanta o voto em lista. Portanto, uhum. tu vota num projeto, tu vota num partido,
Né? E esse partido tem um conjunto de candidatos, que é uma lista de candidatos definida pelo partido. Portanto, se coloca frontalmente as diferentes ideias nas eleições. Até porque, né, aqui no Brasil agora está um troca-troca de partidos. Né? Exatamente. E muitas pessoas votam num candidato, não mais num partido, numa ideologia, umas coisas que ela realmente acredita. Exatamente. Né? E eu acho que esse sistema, ele faz com que as pessoas reflitam qual é o projeto que ela acredita que melhor para ela e para a sociedade onde ela vive. Né? E uma outra coisa que eu acho que dialoga diretamente com a corrupção que nós vivemos hoje, né, no país, que é o financiamento público e restrito de campanhas eleitorais. Né? Porque se nós vermos o quanto de recurso é desviado na corrupção que existe para financiar as campanhas eleitorais de forma ilícita, né, talvez é desviado muito mais do que se fosse financiado publicamente e restritamente as campanhas eleitorais, né, de forma regulada, de forma declarada. Com certeza nós não teríamos uma pressão sobre os candidatos e os partidos para se corromperem, para conseguir financiar sua campanha, e aí gera um conjunto de compromissos que no momento que ele chega no executivo ou no legislativo, ele tem que, né, ter um conjunto de favores com quem o financiou. Quer dizer, nós precisamos fazer uma reforma política nesse país, inclusive para estimular com que as pessoas participem da política. Né? Eu acho que isso eleva a consciência das pessoas e as pessoas vão começar a votar melhor, né, de acordo com os projetos que estão em debate na sociedade. Tá certo. O Contraponto faz um breve intervalo. Voltamos já.